começou a distribuição dos carnês de IPTU e lixo em Cascavel. A movimentação nos Correios está grande. A Rebeca Branco conta pra gente mais detalhes sobre o pagamento. Veja. O trabalho aqui nos Correios já está a todo vapor, até porque são 155 mil carnês que devem ser entregues até o dia 15. Porque dia 16 de abril já é dia de pagamento. Eu vou conversar agora com o secretário de Finanças, Renato Segala, que vai explicar pra gente. Dia 16 tem um público que já tem que pagar a primeira parcela ou o valor à vista. Dia 20 também. Quem tem que pagar em cada dia, secretário? Isso mesmo. Na realidade está previsto, né, o IPTU e as demais taxas, tanto a do lixo também, que está no carnê da taxa de combate à proteção de desastres, o vencimento 16 de abril para aqueles contribuintes que têm a iniciais do nome com as letras A até a letra K, e para os demais contribuintes, então, o dia 20 de abril. Importante que até essas datas o contribuinte poderá fazer o pagamento com a opção à vista, onde ele vai ter um desconto de 10%, né, no IPTU, ou então ele fizer opção pelo pagamento parcelado, ele vai fazer o pagamento da primeira parcela, que pode ser até 9 parcelas, né? É um total de 9 parcelas, tanto o IPTU como o lixo. Quem não receber o carnê em casa, como procurar então para fazer o pagamento? Aqueles contribuintes que não receberem o carnê tempestivamente, ou seja, previamente ao vencimento, ele poderá nos procurar na Prefeitura, na Secretaria de Finanças, ou ainda através do site do município, né? Nós temos lá no portal do município da internet, né, a consulta, né, dos valores e a emissão também desse carnê, de forma parcelada ou de forma de pagamento à vista, onde o contribuinte terá essa facilidade. Ele consulta, emite a guia e poderá então efetuar o pagamento. Quem não pagar fica em dívida com o município, quais são as consequências? É bom a gente relembrar para o pessoal já acertar as contas logo nos primeiros dias, né? Sim, para aqueles contribuintes que não fizerem o pagamento ou à vista ou da primeira parcela, ele já constitui o crédito tributário, ele fica em débito, ele poderá, a partir, né, do prazo que ele estiver vencido, ele poderá ser acrescido de multas e juros de mora por conta desse atraso. Ok, secretário, muito obrigada. No ano passado foram arrecadados 44 milhões, a expectativa deste ano é de 48 milhões de reais. Lembrando que todo o valor arrecadado é destinado a serviços à própria população, então não deixe de pagar o IPTU. De Cascavel, Rebeca Branco.